Os casos de violência nas escolas do Rio Grande do Sul dispararam em 2025 e já superam o total registrado no ano passado inteiro. Professores trabalham com medo e afirmam que as agressões são frequentes. A Guarda Municipal foi acionada para conter um tumulto no pátio dessa escola municipal em Porto Alegre. A confusão começou após uma aluna gritar e tentar chutar a vice-diretora, que também sofreu agressões da mãe da adolescente. O caso foi há cerca de 15 dias. É cada vez maior o número de agressão verbal, né? E em alguns momentos, e agora a gente tem visto,